Cara, olha que maneiro isso aqui que a Adidas está fazendo. Eles recentemente lançaram a coleção Alma, que consiste em homenagear os clubes que são tradicionais e ajudaram a crescer o futebol brasileiro antigamente e hoje vivem uma outra realidade. O último lançamento foi essa camisa aqui do América, aqui do Rio de Janeiro, inclusive, meu segundo time. E com todo respeito, essa camisa ficou linda demais. E essa foi a segunda peça da coleção. A primeira, a primeira ser lançada foi essa aqui, da Portuguesa de São Paulo que também ficou show de bola, mas vale ressaltar que a Adidas não virou a fornecedora de material dessas equipes. Ela só está lançando essas camisas pontuais em homenagem a esses clubes e até para ajudar eles com questão de receita. O único ponto negativo é que o preço está um pouco salgado. Se você quiser comprar essa camisa aqui ou a camisa do América, custa R$ reais. Mas, de qualquer forma, achei a homenagem muito justas, porque são clubes muito importantes que ajudaram a crescer e a construir o futebol brasileiro que a gente conhece hoje. Enfim, rapaziada, foi isso. Espero que vocês tenham curtido. Me segue aqui para mais conteúdo que tem futebol todo dia aqui nesse perfil.